Dicas de Saúde com o Dr. Marcelo Sandrin. Estamos aqui, né, com o David Paulo e sua equipe para trazer para os senhores informes em saúde. E as dicas de saúde do Dr. Marcelo Sandrin tem o condão de esclarecer. E uma, né, colega nossa nos pediu que a gente falasse sobre como que a gente poderia imaginar que está ocorrendo nos membros inferiores, especialmente nas pernas, uma trombose. Na realidade, a gente não tem uma trombose quando a gente quer ou quando só simplesmente o acaso aparece. Nós temos, na maioria das vezes, fatores que predispõem a coagulação do sangue dentro dos vasos venosos. Nós estamos falando de trombose venosa. Trombose arterial, né, que seria aí uma obstrução, um coágulo, né, nos membros inferiores, nas artérias, podem acontecer e levam à gangrena. Mas é mais comumente associado à aterosclerose ou a fenômenos embólicos que podem ocorrer vindo de diferentes partes do organismo, como, por exemplo, do próprio coração, um coágulo que se formou no coração. Mas, falando-se de trombose venosa profunda, que seria o que acontece mais comumente nos membros inferiores, especialmente nas extremidades ou nos vasos da região do quadril, nós temos fatores predisponentes. A primeira coisa, nós temos que estar atentos. Por exemplo, uma pessoa que tem insuficiência cardíaca congestiva, o sangue não circula tão facilmente, não circula tão bem, né? Há uma inchação dos membros inferiores, uma lentificação do andamento, e a pessoa, então, vai ter a possibilidade de o sangue coagular dentro dos vasos. Isso é uma catástrofe. O que acontece é dor, começa a inchar a perna, e, na realidade, depois aparece um empastamento das panturrilhas da pessoa. Ela fica dura e extremamente dolorosa, que a gente chama de empastada. Elas são móveis, né? São músculos importantíssimos. O músculo, né, que existe ali na panturrilha, de um lado e do outro, são dois músculos. Esses músculos, eles são considerados corações periféricos. Eles sendo afetados, a coisa agrava mais ainda. Outra condição é se você tiver algum distúrbio de coagulação. Se você tiver algum distúrbio de coagulação que faça com que você tenha trombose com facilidade, isso pode acontecer. Associado ao que eu já falei anteriormente, a coisa começa a ficar muito de risco mesmo. Por isso que em casos assim, e outros casos que a gente tem que citar para vocês, nós fazemos a prevenção da trombose venosa profunda, com medicações anticoagulantes, com melhoria da circulação lá nos membros inferiores. E por terceiro, nós temos o trauma ou afecção desta região. Uma causa comum é uma infecção chamada erisipela, aquela inflamação do tecido celular subcutâneo que compromete os linfáticos e eventualmente faz com que esse processo inflamatório, atuando sobre as veias, faça com que o sangue se coagule dentro delas. Outras vezes, um trauma, né? A pessoa tomou um trupicão, bateu a panturrilha, ela se inflamou, não está infeccionada, mas estimulou o sistema de coagulação, que é um sistema de defesa do nosso organismo. Então, essa tríade, né, que a gente chama tríade de Virchow, que foi quem descobriu, passa por você não ter, por exemplo, varizes. As varizes lentificam o trânsito do sangue, propiciando, tendo varizes internas ou varizes bastante significativas externas, nós podemos ter dificuldade da circulação. Se tem insuficiência cardíaca, que seria uma lentificação do sangue, seria então, entendendo, uma circulação adequada. Se ela não ficar adequada, ela pode levar a possibilidade de trombose. A coagulação do sangue também tem que ser mencionada. Processos infecciosos estimulam a coagulação do sangue intravascular. E mais do que isso, nós temos eventualmente, como eu disse, traumas. O acamamento, né, em uma cama, imobilidade, pode levar a uma série de consequências, pode levar a trombose. Então, analisando isso, e perante o exame que nós fazemos nas pernas das pessoas, se está inchado, se está inflamado, se está com sinais de infecção, se está com empastamento de panturrilha, se tem varizes, se a pessoa tem insuficiência cardíaca ou outra condição que lentifique a circulação de um modo geral, nós fazemos a hipótese. E hoje nós temos armas importantes
para acabarmos de certificar. Um dos exemplos é o ultrassom Doppler venoso dos membros inferiores, que eventualmente mostram a insuficiência vascular e nos mostram, né, as válvulazinhas que tem nos vasos, ou a dilatação dos vasos, ou nos mensuram que lá dentro tem um trombo. Todo cuidado é pouco, porque a trombose venosa de membros inferiores pode seguir ao desmembramento, ao descolar desse trombo e ele ser filtrado no seu pulmão, a embolia pulmonar. É por isso que é um assunto muito sério em medicina, aliás, como tudo, né? Porque envolve até risco de vida e compromisso, às vezes, por longo prazo. Dicas de saúde, Dr. Marcelo Sandrin, ficam por aqui. Até mais, meus amigos. Muito obrigado de coração. Dicas de saúde com o Dr. Marcelo Sandrin.